Olá pessoal, tudo bem com vocês? Na receita de hoje a gente quer fazer sonho, super fácil, tipo sonho de padaria. Vamos lá para os ingredientes. Para o recheio eu tenho 500 ml de leite, uma xícara de açúcar, 3 colheres de sopa de maizena, 3 gemas peneiradas. Para a massa eu tenho 2 colheres de manteiga, 2 colheres de açúcar e uma de sal, 15 gramas de fermento seco biológico e 160 ml de água. E aqui eu tenho 300 gramas de farinha de trigo sem fermento. E aqui eu tenho meia xícara de açúcar de confeiteiro para decorar o sonho. Vamos para o recheio? Ó, pessoal, agora a gente vai fazer o recheio. Primeiro a gente vai colocar todos os ingredientes fora do fogo. O leite. O açúcar. A maizena, e agora a gente vai mexer antes de ir para o fogo para dissolver bem a maizena e o açúcar. Ó, pessoal, dissolveu bem o açúcar e a maizena. E agora a gente vai colocar a gema. E agora a gente vai levar ao fogo, mexendo sempre sem parar, tá? Para não grudar no fundo da panela. Vai ficar no fogo aproximadamente 20 minutos. Ó, pessoal, já começou a engrossar, ó. Quase pronto. Mexendo sempre para não grudar no fundo da panela, para não queimar. Tem que cozinhar bem para não ficar com gosto de maizena. Ó, pessoal, já tá pronto. Agora a gente vai transferir para esse pote, essa tigela. Vai esfriar. Agora a gente vai colocar um saco plástico em cima, para ele não criar uma pelezinha. Vai ficar bem lisinho quando a gente for usar no sonho. Agora vamos deixar esfriar. Pessoal, o recheio já pronto. Agora vamos preparar a massa, né? Aqui tem uma farinha de trigo, o sal e o açúcar, o fermento. E agora a gente vai mexer os três. Mexi bem. Coloca a margarina. E a água a gente vai dividir em duas partes. Pessoal, já coloquei a outra metade da água e agora a gente vai mexer. Agora, pessoal, chegou o momento de mexer com as mãos mesmo. Thank you.
A gente vai transferir para a bancada. Sempre é bom ter uma quantidade de farinha de reserva, fora as 300. Tiro o excesso da massa que fica. E agora a gente vai salvar essa massinha aproximadamente 10 minutos. Pessoal, a massa bem sovada. Agora a gente faz uma bola com ela. Na mesma bacia que você fez a massa, a gente vai usar de volta para colocar a massa para crescer. Polvilhe um pouco de farinha de trigo. Coloca a massa. Polvilhe só um pouquinho de farinha de trigo por cima. E agora a gente vai deixar ela descansando aproximadamente 30 a 40 minutos. Vai depender da região de cada um. Tem região que é mais quente, tem região que é mais fria. Então, pessoal, a gente vai colocar um pano de prato que ele vai ajudar a crescer mais a massa. Agora nós vamos só aguardar. Ó, pessoal, a massa já cresceu. Agora a gente vai polvilhar um pouco a bancada para a gente transferir ela, para a gente cortar os tamanhos das bolinhas. Eu vou cortar as bolinhas 40 gramas cada uma. Gente, se você não tem uma balança em casa, não precisa cortar, fazer tamanho certo. Faz um tamanho que dá pra. Fica legal. Eu vou cortar todos e já volto, tá? Ó, pessoal, nessa forma aqui, eu só coloquei farinha de trigo para deixar ela descansando um pouco a massa. Agora vamos bolear ela. Aperta bem. Vai girando. Faz a bolinha bonitinha e vai colocando aqui. Aperta. Vou fazer em todo e já volto, tá? Ó, pessoal. A última, tá? Boleei todas. Renderam 15 bolinhas. E agora a gente vai deixar descansar aproximadamente 15 minutos. Vou cobrir com um pano novamente e vou deixar ela descansando antes de fritar. Ó, pessoal, elas já cresceram. O óleo não pode. Tá muito quente e agora a gente vai começar a fritar. Vira de um lado para o outro. Quer passar igual dos dois lados. Ó, pessoal, a primeira já assou. Agora a gente coloca no papel toalha para escorrer o óleo. Pessoal, eu vou fritar todos e já volto, tá?
Ó, pessoal, já tá tudo frito. O creme já esfriou. Ó, pessoal, aqui eu tenho um saco de confeiteiro e um bico. Eu vou apoiar ele aqui no copo. Já tá colocando o creme. Ó. Vou dar uma dica para vocês. Na hora de cortar, não cortar tudo. Até o final. Deixa um pedacinho. Ó, gente, como ficou dentro, ó. Super macio. Agora a gente vai. E vamos rechear bem. Ó. Ó, vem no meio e vai girando. Fecha. E a gente vai fazer esse processo em todos, tá? Ó, pessoal, todos recheados. E agora a gente vai polvilhar o açúcar refinado em cima. Igual aqueles de padaria mesmo. Todos polvilhados. E agora vamos degustar. Ó, pessoal, agora vamos degustar, né? Isso me faz lembrar a minha infância. Pessoal, uma delícia, hein? E pena que vocês não dá para sentir o cheiro daí nem o gosto. Mas pode fazer na sua casa que vocês vão amar. Muito gostoso e saboroso. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? Vou estar mandando um abraço para alguns canais. Alguns amigos de alguns canais. Então vamos lá. O abraço de hoje vai para nosso amigo do canal Antônio Margalhães Oficial, canal Rancho Cigano, canal da Sandra, Vlog e Rotina, e o canal Carlos Henrique RDS. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, né? Quem não é inscrito, se inscreva no meu canal, compartilhe com seus amigos e familiares, ative o sininho para receber notificações. Até o próximo vídeo, fica todos com Deus.